E aí, galera, foi o Kong, só que bolado aqui, ó. Aqui eu tenho aqui, ó, olha aqui. Imagina que o Kong tem isso. Oi, galera, eu tô bolado aqui, ó. Tô tão bolado aqui, ó. Tô muito bolado aqui, ó. Tô muito bolado. Tô muito bolado, gente. Tô muito bolado.